Cara, tá fora de sensação. Uiateiro! Você tá 0x0 igual a 5, é? Cara, tá fora de sensação. Cara, tá fora de sensação. Sei! Pior merda, madonna. Andiamo! Cara, tá fora de sensação. Sei! 2-1, andiamo! Cara, tá fora de sensação. Sei! A próxima me pare que eu digo, ó. Cara, tá fora de sensação. Sei! 3-1! Não me chama, não! Vai. Cara, tá fora de sensação. 3-2! Dai, é verdade, cara, tá fora de sensação. 4-2! Cara, tá fora de sensação. Sei! Ah, aperta ali no... Andiamo!